noite, pessoal! Tudo jóia? Fazendo os ajustes finos aqui. Pra já mandar o convite. Enquanto o pessoal chega, já vou mandar o convite para o nosso convidado de hoje. Ficou meio redundante isso, né? Mandar o convite pro convidado. Beleza. Mas eu vou convidar mais algumas pessoas aqui. Pronto. Convites enviados. Vamos aguardar as pessoas chegarem. Só fechar a porta aqui. A câmera estava ao contrário. Normal. Vamos esperar o povo entrar para a gente começar nosso bate-papo. Tranquilo, tranquilo. Sem problema. Saudade de você. Muito tempo, né? Já tem um bocado de tempo que a gente não encontra. Uai, menino, tem. Tem, já tem. Oi? Tem uns anos já, ué. Já tem, né? Veio a pandemia, aí acabaram os eventos, contação de história, principalmente, né, as feiras do livro em escolas, aí a gente não se encontrou mais aí, ó. A Adriana, minha amiga, entrou, Celso, nosso convidado da semana passada, entrou. Inclusive, quero deixar uma dica aqui, quem quiser adquirir a discografia do Celso, pode entrar em contato com ele por direct, né, aqui no Instagram, porque os CDs dele são muito bonitos. Como vai a vida, Paulo Fernandes, meu amigo? Tudo tranquilo, trabalhando bastante. Isso aí. Gente, meu convidado de hoje, vou começar. Eu estou mandando os aviões, peraí. Oi? Eu estou mandando os aviõezinhos aqui para convidar. Quem está mandando? Para poder entrar aqui. Estou mandando para um monte de gente aqui. Vamos ver se. Ah, eu também mandei. Gente, Belo Horizonte está um forno. Está quentinho, está quentinho, está quentinho. Quentinho? Tá quentinho, tá quentinho, tá quentinho. Eu fiz uma coisa que eu nunca faço. Cheguei aqui, eu tomei um banho frio. Eu nunca faço isso. Aqui eu faço com frequência, mas hoje não tava frio, não, tava gelado. Hoje eu desliguei mesmo. É porque eu sempre falo que eu não sinto frio. É muito difícil sentir frio. Vivi, minha amiga, entrou. Ei, Vivi! Não, Leandro, o Leandro. Ô Leandro, você ainda é diretor da EMEI, Leandro? Eu estive na EMEI que o Leandro era diretor. Eu não sei se ainda é, mas ele é, acho que ele é, se não for o único, é um dos únicos diretores homens de EMEI em Belo Horizonte. Infelizmente, né, na educação. Boa noite, Vivi. Vivi Boa é noite. mãe também, né, de uma criança linda, que é o Natan. Infelizmente, poucos são os homens, né, Paulo, que se enveredam pela área da educação. Boa noite, Flávio. Até que Psicólogo. tem muito. O problema é que na educação infantil, eu acho que ainda há um pouco de receio, né? Enfim, tem os motivos. Eu não, não, eu prefiro não elencar, porque posso ocorrer em algum erro aqui quando eu disser, então eu prefiro. Mas tem muito, só que
Acho que tem pouca oportunidade, não sei, né? Pelo menos é o que eu percebo. Sabe o que eu penso? Que historicamente, assim, educação infantil, ela historicamente ela é associada ao cuidado. Boa noite, Meire. Ela é sempre associada ao cuidado, né? Então, não. Eu não gosto de entrar muito nessa esfera, não. Mas ela é comumente associada assim, a criança vai para a escola com 2 anos de idade é porque a mãe trabalha? Não é, né? Ela vai para a Exatamente. escola para socializar, ela vai para a escola para ela desenvolver habilidades cognitivas que em casa, com a mãe, com os irmãos, ela não teria oportunidade de desenvolver. Então, historicamente, se associado ao cuidado, e o cuidado historicamente também associado às mulheres, né? Exatamente. Acho que a gente já tem 7 pessoas aqui. Eu já posso apresentar meu convidado de hoje. Mineiro de Belo Horizonte, certo? Então, eu vou fazer a apresentação que eu sempre faço quando eu vou fazer qualquer coisa. Eu digo sempre assim: Olá, meu querido amigo Marco Paulo, que alegria te ver por aqui. Ó, beijo no seu coração. É, eu costumo, Carol, me apresentar, né, da seguinte forma. Eu sou Paulo Henrique Fernandes. Eu sou neto de Dona Maura e seu Beirute, de Dona Ruth e seu Inácio, bisneto de Dona Olímpia. Eu sou filho da Dona Vani e do seu João Bosco. Eu sou irmão do Carlos, do João, da Regina e da Ivana. Eu sou tio da Carolina, do Rafael, do Arthur, do Henrique, da Luna. Sou tio-avô do Pedro, sou pai do João, sou pai do Antônio e sou sobrinho de um tantão de tio, de um tantão de tia, tenho vários primos e primas. Para além disso, né, eu sou uma pessoa que está em constante formação, em constante busca. E é isso. Essa é a minha forma de sempre me apresentar por onde eu passo, assim, porque eu acho que o que diz de mim. É a minha origem, né? O que vai dizer de mim é aquilo que eu sou da minha construção familiar. Eu gostando ou não, a gente gostando ou não, né, da família que a gente tem, é ela que nos constitui, porque é o primeiro contato que a gente tem, quando a gente tem os primeiros contatos são com os primos, com as primas, tios, tias, né, o pai, a mãe, irmãos, irmãs, a gente gostando ou não. É o que vai nos constituir. Nós herdamos, né? Cada um de nós herda tanto aquilo que a gente acha que não é legal, como o que a gente acha que é legal do pai, da mãe, do avô, da avó, do bisavô, da bisavó. Quando a gente critica, penso eu, que tudo aquilo que a gente critica das heranças que nós temos genéticas de pai, mãe, vovó, a gente repete. Aquilo que a gente não critica, mas a gente apenas compreende, entende, aceita, a gente não repete, né? Então eu sou essa pessoa que está em busca constante, né? Apaixonado pelos livros, pela vida, pelas histórias, né? Gosto, diferente do que já li várias vezes, né? Tem nada contra, tá? A essa frase. Mas eu já li várias vezes, já ouvi muitas pessoas dizendo: prefiro os animais aos seres humanos. Eu sou o oposto disso, Ai, que né? amor. Nada contra os animais, mas eu amo estar no meio dos seres humanos, das pessoas. Para mim, não existe uma pessoa difícil ou uma pessoa fácil. Existe a maneira que a gente tem de compreender a gente mesmo, de entender quem que é a gente, com todas as nossas dificuldades, com todas as nossas questões existenciais. Aí a gente se compreendendo, a gente vai compreender quem é o outro, quem é a outra pessoa, e vai conseguir, de certa forma, uma convivência mais pacífica, não penso eu. Mas isso é muito aprendizado, né? Isso não é do dia para noite, a gente tem que aprender muito, né? Isso é evolução, né, Paulo? Exatamente, exatamente. E errando todos os dias, né? Porque ninguém, mesmo que você evolua, você não vai ser perfeito, você vai sempre errar. Isso faz parte, né? O importante é reconhecer, tentar corrigir, não repetir, né? Com certeza.
Com toda certeza. E é por isso que nós, que ainda preferimos os humanos aos animais, né? A gente sofreu tanto na pandemia, porque a gente, você como o Paulo, ele é escritor, eu vou falar, ele é escritor, ele não se intitula escritor, mas eu vou falar porque tem um ditado que diz assim: quem beija meus filhos, minha boca adoça. Eu vou contar essa história, né, o que estreitou meu laço com o Paulo, que ele é escritor, hoje ele é livreiro, contador de história, ativista cultural e literário, e é um ser humano assim, a gente se estreitou muito, né? É, principalmente na época da pandemia, a gente sofreu muito, porque nós apaixonados por literatura, principalmente, a gente tem essa necessidade, né, de compartilhar nossas histórias, de levar a cultura, a literatura até os jovens, as crianças, os adultos. Então, isso é muito. Sim. Graças a Deus que isso tudo acabou, né, Paulo? É, que bom. Eu quero só mandar um abraço aqui para Ana Lúcia, minha amiga. Eu não a conheço pessoalmente, mas é uma amiga tão querida, lá de Maria da Fé. É uma das cidades mais frias de Minas Gerais. Eu não sei se está calor aí, Maria da Fé, Ana, mas se tiver, não, eu não sei se está o mesmo calor que está aqui, porque aqui está fazendo 59 graus e meio, né? É quase 60. Dá para fritar ovo no asfalto. E frita a cabeça também. A gente põe um frango para descongelar na varanda, daí a pouco vai ver ele tá assado. Verdade, verdade. Eu vou contar essa história então. O que que acontece? Quem não sabe, sou bibliotecária de formação, né? Atuei muitos anos em bibliotecas escolares e universitárias, e em uma dessas bibliotecas, na última, na verdade, o Rio está fazendo 100 graus. Na última biblioteca que eu atuei, o que que acontece? A escola estava sem eventos culturais, sem eventos literários. Então, fui convocada para movimentar um pouco a escola nesse sentido, e como sempre, né, eu não ia perder uma oportunidade dessa. Montei uma feira do livro, e em uma dessas edições, a editora Cora. Não tem, acho que não tem problema para você, nem para ela falar. A editora Cora, me contemplou como contador de história para o segmento do infantil, né? E chega lá o rapaz, a gente é acostumado com contadoras de história, né? Chega lá um rapaz completamente diferente do que eu imaginava ser um contador de história, e aquilo já me chamou a atenção. Falei, opa! Ele é diferente, né? E ele contou a história pro público e encantou os meninos. Era educação infantil, tinha criança de 2 anos até 6. Então foi um evento maravilhoso. Esse contador é essa pessoa que está aqui presente, falando comigo. E nessa feira, eu sempre, como mãe, né? Eu tenho. Quem me conhece sabe que eu tenho um rapazinho aqui, um semi-adolescente. Ei, Melina! Tudo bem, Melina? Eu tenho um rapazinho aqui de 11 anos, que inclusive ele até queria estar aqui para ver você, só que ele não está. Ele está estudando, porque ele tem prova de literatura amanhã, então ele está ali revisando o conteúdo. Eu chego aqui com um livro. Esse livro aqui, ó, não sei se dá para vocês verem. Meu Baú de Histórias. Eu sempre digo, gente, você não sabe o que você vai dar para uma criança de presente de aniversário, não? Dá um livro. Dá um livro. Vai lá, depois a gente vai falar onde que o Paulo está atuando como livreiro. Vai lá no Paulo, pede uma indicação para o Paulo, leva um livro para o menino. Chego aqui com esse livro. 7 horas da manhã, e quando acaba um evento, né, Paulo? De grande porte assim, numa escola, a gente fica como? Esgotado, né? Esgotada. Cheguei aqui na sexta-feira, mais de 10 horas da noite. No sábado, eu estava o pó da rabiola, como dizem os jovens hoje. Eu estava o pó.
E eu trouxe esse livro para o meu filho. Sábado, 7 horas da manhã, meu filho pega esse livro, sobe em cima da minha cama. Vamos ler? Falei, vamos ler. Então, esse livro, ele é muito curioso, que o Paulo fala de dois itens alimentares aqui que eu não sabia que existiam. E meu filho vira para mim e fala, mãe, mas isso existe mesmo? Existe. Quem que escreveu esse livro? Falei, foi um amigo meu. 7 horas da manhã, o meu filho me pede, mãe, ele é seu amigo mesmo? É meu amigo. Eu quero mandar uma mensagem para ele. E o Miguel mandou uma mensagem para o Paulo no sábado, às 7 horas da manhã, para falar do livro dele. Você lembra disso? Lembro. E o Paulo, com toda a paciência do mundo, o Paulo conversou com o Miguel no sábado, às 7 horas da manhã, para explicar sobre ovo de vaca e leite de galinha. Então, assim, a partir daí, quando eu vi a diferença que essa pessoa tem, eu falei assim, esse cara ele tem o dom. É, foi isso mesmo. Eu gosto muito, né, de lidar com crianças, né? Já são 40 anos trabalhando com criança, né? E eu acho que é um aprendizado constante. A criança tem muito a nos ensinar, o tempo inteiro, né? Ela diz pra gente aquilo que a gente esqueceu, né? Sim. Muitas vezes, quando alguém diz, ah, essa criança é difícil, é só lembrar que a gente também já foi criança, né? Assim como a adolescência, né? É só lembrar que nós também passamos por essa fase. E se a gente lembra disso, fica mais fácil um pouco, né? Eu, no meu caso, por exemplo, outro dia eu estava conversando com meu filho mais velho aqui, o João, e estava dizendo para ele que, assim, minha adolescência, eu passei por ela de uma forma mais, um pouco mais tranquila, porque eu descobri o gosto pela leitura, prazer mesmo, aos 15 anos. Até então eu lia por obrigação na escola, né? E quando eu descobri esse prazer, né, eu fiquei sócio de locadora de livro, comecei a trabalhar aos 15, eu comecei a comprar livro. Então eu sempre estava lendo. E aí, alguns autores foram muito importantes para mim, né? Um deles é o Carlos Castaneda, né, que trabalha que tem um personagem que é o Dom Juan, que é um bruxo, né? Outro autor que foi muito importante foi o Hermann Hesse, né, o Siddhartha, o Demian, o Lobo da Estepe, né, Knupp. Outro autor também importante foi o Gibran, Khalil Gibran, o Malba Tahan, Clarice Lispector. Alice Bojumbo, que eu gosto muito, principalmente a Bolsa Amarela. E a gente vai encontrando nessa fabulação, né, como bem diz Antônio Cândido, né? A literatura é a fabulação, né? A capacidade que a gente está de fabular enquanto está acordado, de sonhar enquanto está acordado. E ela nos leva de encontro a um monte de coisa, a gente vai conseguindo criar. E eu acho que, assim, nem todo mundo. Eu acho que a literatura, ela é entretenimento, né? Ela pode também contribuir em outros aspectos, mas ela é principalmente entretenimento, né? Ela não tem obrigação de ensinar nada, não tem obrigação de te dizer nada. Mas ela pode sim contribuir para um monte de coisa. Tem um livro aqui, ó, vou até mostrar. Esse livro aqui é um livro muito interessante, porque as duas autoras pegaram mais de 400 livros e elas criaram uma coisa chamada farmácia literária. E aqui nesse livro, você pega, por exemplo, vamos lá, ó, letra D, divórcio. E aí elas vão sugerir livros para ler que tem essa temática do divórcio, que vão ajudar a compreender, a passar por isso. Aí você abre aqui, ó, vamos lá, fala, dificuldade de fala. Aí elas vão indicar livros que tratam dessas questões. Aí tem aqui, falência. Tem livro aqui que trata dessas questões. Vamos lá para frente, lá, ó. Prisão de ventre. Aí aqui, ó, por exemplo. Tem aqui, aí elas indicam um livro que vai falar sobre essa temática, você vai ler e vai poder compreender. Aí tem aqui procrastinação. Aí você vem aqui, ó,
Saudade de alguém. Saudade de casa. Então, sim, é um livro que elas. É a Ella Berthold e a Susan Elderkin, que é um livro da Versus Editora, que é o Farmácia Literária, mais de 400 livros para curar males diversos, de depressão a dor de cabeça, coração partido. Então, nesse sentido, a literatura contribui muito com isso, né? A gente tem grandes autores que contribuem com isso, né? Por exemplo, o meu autor, meu livro preferido, né, é o Dom Quixote, no Miguel de Cervantes. Mas, por exemplo, Shakespeare, para mim, é tão importante quanto. É, o Harold Bloom tem um livro, deixa eu ver se eu acho ele aqui, porque eu nunca sei onde estão os livros. Ah, está por aqui, deixa eu ver aqui. Queria mostrar. Você está precisando que eu vá e dar uma organizada nisso aí para você, Paulo. Ah, não, mas também. É porque é que eu tiro o livro, depois eu não sei onde eu coloco, eu guardo em outro lugar. Eu estou procurando aqui, é o livro do Harold Bloom. Peraí, deixa eu ver se eu acho ele aqui. Enfim, chama Shakespeare, a Invenção do Humano. E aí, né, ontem eu comecei a ler um livro que foi lançado agora pela Relicário, que é da Nara Vidal, que é esse livro aqui, Shakespeareanas, As Mulheres em Shakespeare. E é um livro apaixonante, porque a Nara Vidal tem uma escrita muito gostosa. E ela divide o livro em quatro atos: fogo, ar, terra e ar. É, e aí ela começa falando de Julieta, né? Depois ela vai para Cleópatra, de Antrônio e Cleópatra. E ela vai falar de várias mulheres de Shakespeare, e ela vai mostrar como que na obra de Shakespeare as mulheres têm uma força, têm uma astúcia, uma inteligência muito maior do que os homens das peças de Shakespeare, né? E não só isso, né? É, o Shakespeare, ele consegue, como diz o Harold Bloom, né, a gente se sente ali, quando lê Shakespeare, a gente vê que todos aqueles personagens têm uma humanidade muito forte, a gente se identifica. Então, a literatura, ela tem essa capacidade, né? E aí eu estou citando alguns autores, mas eu poderia citar milhares de outros, né? Então, e lidar com a criança, contar histórias, não só para crianças, mas para adultos, para idosos. Isso é uma forma de autocura, né? É, Bom, quando eu né? Eu não estou contando história só para quem me escuta, eu estou contando para mim também, né? Você falou aí da pandemia e tal. Eu tive Covid e fiquei internado 20 dias, né? Então, assim, durante 20 dias que eu fiquei no Eduardo de Menezes. Nos primeiros dias eu não podia falar, eu estava no oxigênio. Aí, quando soltou, eu contava a história, restava a poesia para os enfermeiros, para os enfermeiros, para os médicos, mas na verdade, quando eu estava fazendo aquilo, eu estava fazendo era para mim também, né? E porque assim é uma forma da gente aliviar algumas dores, da gente compreender o que a gente está vivenciando também. Então, eu gosto muito dessa coisa de lidar, principalmente, por exemplo, lá na livraria, quando entra criança, eu adoro, porque entra, eu pergunto o nome, eu procuro saber o que que gosta, e nem estou interessado, nem quero saber se vai comprar ou não vai, entendeu? Não quero, não estou preocupado com isso, né? Eu gosto de conversar, de mostrar os livros, contar, pego o livro, leio às vezes para criança, sento no chão da livraria, falo, vem cá, deixa eu ler para você aqui, você quer? Quero, leio, porque eu acho que isso é uma forma também de despertar na outra pessoa uma descoberta pelo universo da literatura, né? Pelo esse universo dos livros, das páginas dos livros. E acho que não existe uma outra forma de despertar o prazer da leitura, senão, né, a gente, enquanto leitor, né, ter o prazer em falar daquilo que a gente tá fazendo, que é ler. É, eu acho, por exemplo, que, né, a escola, em uma certa medida, ela mata o gosto pela leitura, porque quando você pede um aluno para ler um livro, para analisar uma obra, para falar, para responder quem é o personagem principal, isso não forma leitor, né? Para mim isso não forma, não forma mesmo. Tanto é que eu li na escola por obrigação, na década de 80 e tal, mas eu tomei gosto, não foi por causa disso, foi por causa do meu irmão.
E ele descobriu isso só depois que eu lancei meu livro em 2018, que eu nunca tinha contado para ninguém, né? O que que acontece? Meu irmão trabalhava, a gente dividiu o quarto, e meu irmão trabalhava, eu pedi os livros emprestados e falava não. Aí ele saía. Acho que falhou um pouquinho. Eu Paulo? peguei, eu pegava o livro primeiro. Seu som não está chegando aqui. Oi. Oi? Seu som voltou. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. E aí, o primeiro livro dele, o primeiro livro que eu peguei, né, vou falar roubado, sem ele saber, foi o Kafka Metamorfose. Depois, logo depois, foi o Ken Follett, O Voo da Águia, que é uma história que acontece, né, deixa eu ver aqui, peraí, porque eu acho que a internet aqui, ela tá meio cabulosa. Cabulosa igual cruzeiro. Vamos lá. Tá indo aí? Tá chegando aí? Tá chegando, tô falando aí, tá travando, não, né? Oi, Carol. Tá, beleza. Então, assim, depois o segundo livro que eu li foi o Ken Follett, O Voo da Águia, que é uma história que se passa em 1971, né? Um sequestro que ocorreu no Iraque e tal, e é uma história baseada em história real. Depois eu fiquei sócio locadora, comecei a ler desordenadamente, né? E hoje, né, eu continuo lendo desordenadamente. Aqui eu tô aqui sentado, tá cheio de livro aqui, tá tudo quanto é lado, né? Então, assim, eu acredito que esse universo da criança, como eu disse anteriormente, é um universo que tem muito a ensinar, muito. A Muito criança, mesmo. ela é uma poeta, a criança, ela faz poesia o tempo inteiro, né? Ela fala coisas poéticas, ela vê a vida e o mundo de uma forma mais poética do que a gente que se torna adulto. A gente se torna adulto, vai perdendo essa capacidade do olhar de admiração, do olhar de encantamento para. Oi? É a pureza que uma criança tem, né? Também, né? Também, exatamente, exatamente. Mas eu falei, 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 falei. Fala aí. Não, Só não deixa. você me falou sobre seu livro favorito da vida, seu livro favorito ser Dom Quixote, e o Miguel, esse ano, ele leu Dom Quixote, e assim, sob minha supervisão, né, e eu fiquei naquela, falei assim, cara, mas como é que vai ser isso? Então aí ele leu e depois eu peguei, eu contextualizei, sabe? O que que eu como mãe, eu tentei fazer? Eu tentei trazer tudo aquilo que o Dom Quixote, o amor às causas perdidas, achei uma música que se chama Dom Quixote, do Engenheiro do Havaí, que inclusive ele gosta muito. Achei a música, contextualizei a música com o livro. E agora, Paulo, o próximo desafio dele na próxima etapa. E eu me pergunto muito isso, até que ponto que realmente a escola está formando leitores, um menino de 11 anos lê Fernando Sabino. Próxima etapa ele vai ler Fernando Sabino, né? Então eu já tô assim, chega aqui. Ele veio te dar um oi pro Paulo. Miguel, Oi. beleza? Miguel, inclusive, participou de uma reportagem que o Paulo escreveu há um tempo atrás, não foi para o jornal do Padeustáquio? Para que eu tinha uma coluna no jornal. Isso. O Miguel. Olha lá, sua madrinha entrou. Manda um abraço para ela, manda um beijo para ela. Olha lá, sua madrinha. Dani, meu amor. Então, eu fico me perguntando até que ponto realmente que a escola está formando leitores, sabe? Porque um menino de 11 anos, qual que vai ser a leitura dele do Fernando Sabino, que é um autor. Tchau, meu filho, bom estudo. Está estudando para a prova amanhã. Aí, tá vendo? O que deveria talvez ser apenas prazer é uma obrigação, né? A gente estuda isso na escola. Então, eu fico me perguntando, sabe, Paulo, até que ponto que a escola forma leitores? E nós também, eu como mãe,
como tia, né? Você me falou o tanto de sobrinho que você tem. Eu tenho dois, tenho o Guilherme aqui de 6 anos e tenho a Elis de 3. Então, é meu dever também, independente de ser bibliotecária de formação ou não, é meu dever formá-los como leitores, né? A bagagem que eles vão levar para a vida deles é essa formação que a gente pode contribuir, né? Eu Sim. quero saber uma coisa. O gosto pela contação de história. Como é que surgiu em você assim? Um dia você acordou, cismou, falou assim: ah, eu vou fazer uma roda de menina aqui, vou contar umas histórias. Como Então. é que se deu sua formação tanto escolar mesmo, né, de graduação? Como é que se deu até você chegar no onde você está? Você é um contador de história assim maravilhoso, que eu babo mesmo. Então, eu até a quarta série primária, eu era um aluno muito bom. Da quinta série em diante, eu me tornei um aluno problema. E assim, tomava recuperação, eu tomei bomba na sétima série, depois tomei bomba de novo na frente. E assim, eu lembro que com 13 anos eu falei com o meu pai e minha mãe, olha, eu quero trabalhar. Me tira da escola. Eu quero pagar a minha escola. Eu não podia, então com 15 anos eu comecei a trabalhar, né? E assim, não gostava. Não gostava mesmo de estudar. Eu era até a quarta série, era beleza. Da quinta em diante foi um terror, mas foi um terror mesmo, assim. Eu era na sexta série, por exemplo, eu. Praticamente toda semana, o professor me mandava para fora de sala. Eu era muito solteiro, eu conversava muito. Eu nunca desrespeitei um professor, mas eu conversava muito, eu era desordeiro, não gostava de estudar, eu tomei recuperação. Isso não é bonito, não, mas eu conto porque fez parte da minha vida, né? Inclusive, tem uma coisa que aconteceu que, assim, aí eu terminei o ensino médio. Fiz vestibular, mas assim, eu nem sabia o que eu queria. E aí eu não. Depois eu só entrei na faculdade mesmo aos 30 anos. E aí tem uma coisa muito curiosa, que nesse período aí, antes de entrar na faculdade, eu fiz um monte de coisa, né? Eu formei em teatro, eu fiz curso de filosofia clássica, eu participei de muito encontro literário, participava de rodas, né? Eu escutava história no Itaú Cultural, ali na rua. Esquina de Rua da Bahia com Goiás, ali no Itaú Cultural, eu ia escutar história lá, né? Eu participava dessas coisas, mas assim, uma coisa curiosa é que eu fiz faculdade de filosofia na PUC, e aí eu entrei aos 30 anos, e acho que eu entrei numa fase boa, que eu estava com maturidade, eu já tinha uma bagagem de leitura. Né, uma bagagem já de conhecimento de algumas coisas, não tudo, porque aí você vai estudar outras coisas, né? Mas assim, fiz filosofia clássica, já tinha lido, e na filosofia clássica eu estudei filosofia oriental, né? Eu estudei o Bhagavad Gita, estudei o Alcorão, estudei a Torá, estudei a Bíblia, né? Estudei, enfim, os livros sagrados, né? E aí eu entrei para a filosofia quando eu estava no. Em 2000, eu estava já no primeiro, segundo, terceiro, quarto, acho que eu estava quarto ou quinto período. Uma prima minha me chamou, ela estudando no colégio, aí ela falou assim: olha, eu queria saber se você pode ir no meu colégio, eu estou fazendo um trabalho sobre René Descartes. Queria saber se você pode falar. Falei: posso. Quando eu cheguei no colégio, é o mesmo colégio que eu tinha estudado até a sétima série, eu saí antes de ser expulso. E aí, quando eu entrei no colégio, de repente uma pessoa fala assim: Paulo? Eu olhei e não reconheci ele. Falei assim: tudo bem? Você lembra de mim? Estou tentando lembrar. Éder! O Éder foi meu coordenador na sexta série. Aí ele falou comigo assim: o que que você está fazendo aqui? Eu falei: ah, a minha prima estuda aqui e ela pediu para eu vir ajudar ela aqui numa aula de filosofia. Ele olhou para mim: hã? Falei, eu tô fazendo filosofia, vou formar. Você tá fazendo filosofia? Você vai formar? Falei, é.
Depois ele me chamou e falou: olha, a gente, eu achei que você não ia dar em nada, porque você era muito, muito torteiro, você conversava. Então, assim, eu tive essa formação, aí eu fiz filosofia. Depois que eu terminei filosofia, eu tentei mestrado na letras, mas assim, eu não tenho perfil acadêmico, não tenho mesmo, não sou uma pessoa de perfil acadêmico, eu sou muito caótico, né? Então, assim, para estar na academia, você precisa seguir algumas determinadas regras que para mim não faz sentido. Então, eu não tenho problema nenhum com isso, acho legal quem segue, mas eu não segui. Aí eu não passei no mestrado e tal, fui estudar psicanálise, aí tempo depois eu fiz uma pós-graduação em psicopedagogia, fiz uma pós-graduação em direitos humanos, fiz uma em coordenação pedagógica, né, uma em literatura, língua e linguística. E eu gosto de estudar, eu gosto de estudar para aprender. Eu não gosto de estudar para ter canudo, nem para ter certificado, tanto que eu não tenho certificado de nada. Eu não pego certificado. Eu formei em 2002, eu demorei 14 anos para buscar o meu diploma, porque para mim pouco importa, né? Eu não, para mim o importante não é o canudo, o importante para mim é aquilo que eu adquiri, o que que eu faço com isso. E a contar uma história, como eu tenho uma sobrinha de 35 anos. Então eu lia para ela, brincava, contava história e tudo mais, mas assim, eu trabalhei durante muitos anos com a Frisa Produtora, que é de um amigo, Sérgio, e certa vez, numa coluna de férias, faltou um editor, ele falou assim: Paulo, vai lá contar história para as crianças. Eu falei: como assim contar história? Tem nada preparado, vai lá, vai lá. E eu entrei numa sala com mais ou menos uns 40 crianças, de 5 a 7 anos, tudo junto. E eu pensei: o que que eu vou contar? Aí eu olhei para aquelas crianças e falei: gente, vocês querem contar história? Era, eu pensei: vocês gostam de história que tem susto ou sem susto? Ah, com susto. E aí, na hora, eu criei uma história. Eu criei a história da Belo Louca, que é uma história sem pé nem cabeça. E eles adoraram a história, adoraram. No outro dia, Sérgio Paulo, os meninos estão perguntando se você vai contar a história. Eu falei: uai, como assim? Ah, não, eles estão me perguntando, porque eles adoraram. E aí, eu já contava para minha sobrinha, né, para os meus primos pequenos e tal, mas nunca tinha contado com a quantidade de criança que eu contei. E aí, nessa colônia de férias, eu contei a história todos os dias. E cada dia eu criava uma história, não era de livro, eu criava, do nada, assim, eu criava da minha cabeça, inventava histórias. E aí, além disso, eu acho que eu me descobri mesmo nesse lugar de contador de história na PUC, quando eu fazia filosofia. Eu já contava, já ia para lugares contar história, em escolas, tal, não sei o quê, praças. Só que só me vi como contador de história mesmo na PUC, porque teve uma noite na PUC que eu contei história no pátio da filosofia, e isso era mais ou menos 9h30 da noite. E a PUC é o seguinte: para quem não conhece, o ritmo da PUC é assim: quem estuda à noite, chega em um determinado horário, a pessoa sai de sala, ela não para, ela vai embora porque tem as vans e tem o horário de pegar ônibus. 10 horas da noite, todo mundo está correndo. E eu comecei a contar a história mais ou menos às 9h20. E aí começou a parar a gente, chegar a gente, chegar a gente, chegar a gente. E quando eu terminei, um amigo meu falou comigo assim: opa, você tem noção de quantas pessoas estavam aqui paradas para te ouvir contar a história? Eu falei: não tenho a mínima ideia. Falei: cara, numa boa, parou umas 250 pessoas aqui. Gente que estava indo embora, que eu já vi correndo para ir embora, não foi. Deve ter perdido o ônibus. E aí, nesse dia, eu falei: cara, isso é muito louco. Eu acho que eu tenho realmente esse dom de lidar com a palavra. Tanto que eu costumo dizer que eu sou da palavra falada. Eu não sou da palavra escrita. Eu sou uma pessoa eu tenho muita facilidade com a oratória. Eu tenho muita facilidade. Se você disser para mim assim: Paulo, eu tenho que dar uma palestra, mas eu estou sem voz. Você pode ir, eu vou falar com você: qual é o tema? Ah, eu tenho que falar de engenharia química. Falou: olha, eu não sei nada. Mas faz o seguinte: me fala o que é mais importante da engenharia química. Porque eu vou fazer uma conversa
mas eu vou utilizar da literatura, da história, da filosofia, eu vou utilizar aquilo que me é, né, tranquilo de falar, para falar daquilo que você precisa que eu fale. Tenha essa tranquilidade de fazer isso. Então, a contação de história, né, ela entrou dessa forma. E eu acho que a gente conta história o tempo inteiro, né? Nós somos contadores de história. Todo mundo conta história. Aqui a gente está conversando, ei, Bruno, beleza? A gente está aqui contando história, né? É, a gente conta história sem perceber. Né? Você vai na roça, tem alguém que senta no fogão, conta história, e nem é uma pessoa que, que se denomina contadora de história. É alguém que conta caos, né? A gente faz isso o tempo inteiro, né, Carol? O tempo inteiro. Sabe o que você me lembrou? Você falou da contação de história na beirada do fogão. Minha tia está aqui na live assistindo, minha tia Cláudia, um beijo para ela. É, sabe, quando eu comecei a contar história, sabe o que que me... O que que eu me especializei, assim, o que que eu mais gosto de falar, de contar? Causo de roça. Sabe aqueles causos de roça? Esses aí que você fala, que a gente fala, que você senta do lado do fogão de lenha? Sim, sim. E aí você vai ouvindo ali, a minha tia, que Deus a tenha, ela e meu avô, uma das últimas vezes que eu fui na terra do meu avô, a gente sentou do lado do fogão de lenha e a minha tia e meu avô. Eu era uma menina. Eles começaram a contar casos de assombração, aquelas assombrações que eles... Ah, porque... Eu vou te falar uma coisa. Pensa para você ver uma coisa. Nenhum dos dois com formação, nenhuma em contação de história. Mas pensa em duas pessoas com o dom da palavra que eles assustaram. Eles me assustaram tanto que eu não dormi. Aquela Ana Lúcia está falando. Por isso minha paixão pelo diálogos quixotescos. É, deixa eu só explicar. O diálogos quixotescos é assim. Em 2018, 2019, não me lembro agora exatamente, um amigo meu me ligou um dia, me mandou uma mensagem, falou, Paulo, eu estou com um programa numa rádio aqui em São Paulo, queria saber se você pode dar uma entrevista falando sobre contação de história. Eu te ligo, a gente faz o programa ao vivo. Falei, posso, beleza. Aí ele me ligou, eu fiz esse programa ao vivo, e aí, beleza. E terminou, quando terminou, ele mandou uma mensagem, Paulo, cara, que bacana, foi uma audiência altíssima, todo mundo elogiando e tal. Aí no outro dia ele mandou uma mensagem, ó Paulo, o cara aqui, o dono da rádio, tá perguntando se você topa dar uma outra entrevista semana que vem, falar de alguma coisa. Eu falei, aí topo, beleza. Aí beleza, na semana seguinte me ligou de novo, terminou, mesma coisa. Nossa, cara, bacana, o pessoal participando, todo mundo ligando, todo mundo perguntando, não sei o quê. Queria saber se você topa fazer uma coisa mensal. Falei, topo, beleza. Aí passou 2 dias, aí me liga, Paulo, o pessoal tá perguntando se é topo fazer semanal. Falei, topo, mas eu quero dar nome. Vai chamar Diálogos Quixotescos. E eu vou falar de literatura, eu quero falar de literatura. E eu vou tratar de autores e autoras que estão esquecidos e autores e autoras independentes que ninguém, que as pessoas pouco conhecem. E aí eu tive esse programa na rádio com o Farley durante aproximadamente 7 meses. Era toda semana. Ele me ligava e eu fazia ao vivo. E aí ele saiu da rádio, não tinha ninguém para fazer. E aí passou um tempo, eu falei, nossa, como é que eu vou fazer? Aí passou um tempo, eu resolvi, uns meses depois, criar um podcast chamado Diálogos Quixotescos. E só que é o seguinte, isso dava muito trabalho. Você tem que ter muito tempo. Porque o que eu fazia? O diálogo do Quixotesco durava 15 minutos no máximo, e com um detalhe, eu falando de autores e autoras, que as pessoas não conhecem, falando de autores daqui de Belo Horizonte, de lugares, pessoas que nem todo mundo conhecia. Mas para fazer isso, eu ia fazendo uma narrativa no podcast, que eu ia criando toda uma narrativa e falando, olha, hoje, o autor que eu vou falar nasceu em tal lugar, é filho de fulano e ciclano, tal, teve uma infância assim, parava, li um trecho da obra.
Aí falava mais, lia mais um trecho. Só no final é que eu falava: então, vocês já sabem de quem estou falando? É, meus amigos e amigas quixotescos e quixotescas, estou falando de Olegário Alfredo. E aí eu revelava o nome. Então eu fazia uma coisa que era, né, era um diálogo mesmo para falar de literatura, de autores que as pessoas não conheciam. Só que aí eu fiz, por exemplo, dois encontros assim inusitados, né? Eu promovi o um encontro de Fernando Pessoa e Clarice Lispector à beira do Rio Tejo e promovi o um encontro do Bruxo do Cosme Velho e do Manco de Lepanto lá no primeiro lugar onde morou o Bruxo do Cosme Velho, numa favela no Rio de Janeiro, né? E para fazer isso, o que que eu fazia? Esses encontros, eu tinha que reler a obra, costurar diálogos a partir de trechos da obra que fizessem sentido. Isso é um trabalho do caramba! Com Só que aí eu comecei certeza. a tempo, que eu comecei a trabalhar na livraria, na outra livraria que eu trabalhava, comecei a ter outros trabalhos. E era assim, o diálogo quixotesco era toda semana. E aí eu terminava de fazer um já pensando qual que ia ser o da próxima semana, e já elaborando, e já lendo, e já pesquisando, já fazendo leitura, lendo texto, lendo o livro inteiro. Então, assim, eu tinha que parar por uma questão de não querer fazer coisa mal feita. Mas, né, eu não posso aqui ainda contar, mas em breve, acredito eu, que o diálogo quixotesco estará de volta, mas em outro formato, em outro lugar. Eu não posso falar muito. Mas assim, Eu me disponho a divulgar para você, viu? Assim que você formatar tudo isso. não, assim, e eu tinha um prazer enorme em fazer isso, porque falar de literatura é muito prazeroso, né? Mas Hoje, é por exemplo, trabalhoso. só que dava muito trabalho. Às vezes as pessoas falam, né? Até um amigo meu que falou comigo assim: não, por que que você parou? Eu falei: olha, você tem noção do trabalho que dá para fazer isso? É um trabalho do caramba, porque eu termino um, já tenho que começar a ler tudo que eu vou falar do outro autor. Eu tenho que ler obras, eu tenho que escolher que texto que eu vou falar, eu tenho que costurar como que eu vou fazer essa apresentação desse autor para ficar uma coisa gostosa. Eu tinha um prazer imenso. Só que aí, como eu, né, eu comecei, quando eu fui trabalhar na. Eu comecei a trabalhar em livraria, na livraria da Livraria de Leitura do Shopping Contagem. Sou muito grato à Adriana e ao Luiz, lá da Leitura do Shopping Contagem, que abriram as portas para mim, né, me proporcionaram esse encontro com as livrarias e esse encontro que eu tive como livreiro, né, que eu me descobri livreiro ali, né? Eu tive um colega na livraria da leitura do Shopping Contágio, o Adolfo, 30 anos de livreiro. Ele falava comigo assim: Paulo, eu já trabalhei com muita gente, mas eu nunca vi uma pessoa igual você, cara. Isso é impressionante. Você tem um prazer tão grande de falar, e você vai apresentando o livro, a gente tem vontade de ler. Eu falava com ele: ó, Adolfo, eu não sei. Você está falando, mas para mim isso é tão natural que eu não vejo dessa forma. E aí, depois lá da leitura, eu fui convidado pela Leida Reis para trabalhar na antiga livraria Páginas. A Leida abriu a livraria Páginas em março de 2020. 5 dias depois, a pandemia fechou tudo. E ela reabriu em outubro, setembro, outubro de 2020, e ela me convidou para ser o livreiro, curador da livraria. Eu que fazia toda a curadoria da livraria. E aí, quando foi em janeiro do ano passado, dia 7, a livraria fechou. E dia 23 de janeiro, eu comecei na livraria do Belas Artes. Tive a grande felicidade, a grande alegria de ser indicado lá pela Sara, minha querida amiga Sara, para a Ingrid. A Ingrid, a gente se conversou. E aí ela me perguntou: o que que você vai fazer? E um dia depois que tinha fechado a página, eu falei: olha, eu quero continuar trabalhando como livreiro, mas essa primeira semana eu quero ficar com o Antônio, eu vou ficar uma semana com o meu menino. Ela falou: então, quando você tiver essa semana, você me entra em contato para a gente marcar. Fui conversar com ela, fui num domingo trabalhar. Ela falou: e aí? Eu falei: e aí? Você gostou? Eu falei: não, eu quero saber que dia que eu começo. Eu tive alegria, felicidade de começar na Livraria do Belas Artes, onde eu estou desde 23 de janeiro do ano passado. E, assim, é um prazer imenso, assim. A Ingrid é uma livreira incrível, né? Uma pessoa maravilhosa de trabalhar. E, assim,
Eu tenho um prazer imenso em trabalhar na Livraria do Belas, né? É um lugar que, assim, é minha casa. É minha segunda casa, né? Eu trabalho lá de terça a domingo. Oi? Lá, né? Lá é lindo. E eu trabalho lá de 1h30 às 8h30 da noite, né? De terça a domingo. Aí eu tenho um domingo por mês de folga e toda segunda. Então, assim, e eu tenho um prazer imenso em estar lá. Porque estar com os livros e conversar sobre livros é algo que me dá um prazer muito grande, né? Eu estava até conversando hoje com o Leandro, que é um cliente lá da livraria. Assim, as pessoas vão se tornando amigas, né? Os livros, a Beatriz Mirra fala muito que os livros promovem encontros, né? É, eu tenho grandes amigos que os livros me apresentaram. Você é uma delas, o Farelo, né? O Leandro. É, assim, tem muitos amigos e amigas que os livros trouxeram para minha vida. Então, assim, onde eu estava dizendo lá pro Leandro, que é um amigo lá da livraria, ele estava falando, ah, às vezes eu não gosto, quando eu viajo, eu não leio, eu falo, olha, tudo para mim está relacionado à leitura e a livro. É, porque tudo que eu vou conversar, eu lembro de um livro, eu lembro de um personagem, eu lembro de uma história. Para mim, isso não tem. Eu não consigo desconectar. Eu não consigo. Então, assim, não, e não é de uma forma chata, é de uma forma prazerosa. Eu acho que tem que ser prazeroso, né? Então, se uma pessoa fala assim, ah, ó, tem um livro que fala desse assunto que talvez você possa interessar. Eu tenho uns amigos, né, da época de adolescência, aí nós temos um grupo de WhatsApp. Aí eu tenho um amigo lá que fala comigo assim. Paulo, você, meu amigo, você se deixar, você vende um avião caindo, você vende uma pedra pelo metade, você vende tudo. Porque você está aqui no grupo, aqui, primeira coisa, pessoal, tem um livro tal. Eu falo, mas Júlio, eu não falo para vender, eu só indico. Eu não falo porque eu estou com a intenção de vender, né? Eu não sou vendedor, eu não sou vendedor, né? Outro dia até eu me lembro que uma vez eu falei isso lá na. O Luiz, né, lá na leitura do Shopping, falou, mas você é o quê então? Eu falei, olha, eu não sou vendedor, eu sou um facilitador de sonhos. Né? Eu facilito o sonho das pessoas. Eu apresento a obra literária. Se a pessoa gostar, beleza. Se não gostar, beleza também. O meu objetivo não é a venda. A venda, ela é consequência se eu tiver apresentado o livro de uma forma bacana. Mas se a pessoa não comprar também, está tudo bem. Ninguém é obrigado. Mas eu tenho prazer de falar do livro. Eu tenho prazer de falar da obra. Isso é prazeroso demais, sabe? Por exemplo, eu tenho um livro que eu li agora, recentemente, esse ano. Para mim é o melhor livro que eu li nos 2 últimos anos, que é o Louça de Família, de Eliane Marques, que é esse livro aqui. Ó. Vou pegar que ele tá mais fácil aqui. Ó. Eu vou mostrar aí. É esse livro aqui da Autêntica Contemporânea. Louça de Família. Aliás, a Autêntica Contemporânea é uma editora que eu gosto muito dos livros deles. Esse aqui também, que é O Garoto do Meu Pai, um livro muito bom, né? Li também agora um que é da Sara Mesa, que é uma espanhola, que chama Um Amor, muito bom, da Camila Macari, que se chama Dias de Silêncio, muito bom também. Né? É uma editora que eu gosto muito das publicações. Né? A Nós também tem umas publicações muito boas. E uma editora que eu gosto muito, que é daqui. Né? Os dois editores, um mora em Bibité, outro mora em Nova Lima, que é a Caos e Letras. É uma editora que eu gosto muito, muito mesmo. Eles publicam literatura contemporânea. E é uma editora que tem um cuidado muito grande na formação do catálogo. Né? Eu gosto muito dos livros da Caos e Letras. A única livraria de Belo Horizonte que tem a Caos e Letras é a Livraria do Belas. Né? Eu propus a Ingrid de levar os livros para lá, ela topou, e lá tem os livros. Inclusive, amanhã nós temos o clube de leitura lá. O livro que foi lido esse mês foi um livro da Caos e Letras, da Júlia do Rico, que é uma escritora indígena que chama Eu Sou Makuxi e Outras Histórias. Então, assim. Você tem um clube de leitura lá, Paulo? O clube de leitura é da livraria, ele existe há 10 anos, né? Foi a Ingrid que criou, ela que conduz o clube, né? Eu sempre fico na retaguarda, ela faz uma mediação, o clube ele funciona assim. As pessoas leem o livro e vão para compartilhar a percepção de leitura. Então, assim, todo mundo fala, e a premissa do clube é que as pessoas escutem
o respeito, que as pessoas... Leida Reis! A Leida Reis, acabei de falar dela aqui, né, que sou muito grato a ela, né, por ter me levado para a Livraria Página, por eu ter ficado lá durante quase 2 anos, né, sou muito grato mesmo. E o clube, ele funciona dessa forma. As pessoas leem previamente e vão sempre na última quinta-feira do mês, e o recorte é a literatura contemporânea. As pessoas vão compartilhar as percepções de leitura. E a premissa do clube é que todos vão escutar de forma respeitosa, né? E todos vão falar. Quem quiser falar, fala. E no final do encontro, são apresentadas 3 obras, e essas obras são colocadas em votação. A que for mais votada é a obra do mês seguinte. E é sempre literatura contemporânea. Sempre, sempre, sempre. Todo mundo pode participar, você tem que se inscrever antes. Como é que é feito? O clube é aberto, tem um e-mail da livraria que a pessoa pode mandar, que ela recebe um formulário, a gente vai preencher, mas o clube é aberto para as pessoas participarem, não há taxa nenhuma de pagamento. A única coisa é ler o livro e participar para poder compartilhar as percepções de leitura, né? E aí, Ô, Paulo. esse livro aqui nós lemos lá no clube esse ano, O Louça de Família, de Eliane Marques. Eu gostaria de te pedir para você deixar, porque eu sei onde que é a Livraria do Belas, eu vou lá até de olho fechado, mas explica para o pessoal onde fica a Livraria do Belas. E esse clube de leitura é às quintas-feiras, que horário? É sempre na última quinta-feira do mês, de Na 7h30 às 9h. última quinta-feira. Sempre na última quinta do mês, sempre. Todo mês, na última quinta-feira do mês, tem o Clube de Leitura. A livraria, ela fica na Rua Gonçalves Dias, 1581, lá onde é o Cine Belas Artes. Fica Do pertinho da lado da Praça da Liberdade, gente. Isso. Ali na esquina de Gonçalves Dias, ali. Então, assim, a referência é Praça da Liberdade, Cinema Belas Artes. Ela está dentro do Cinema do Belas Artes, né? E é uma livraria que tem como, né, a gente, quem vai lá vai encontrar livros de literatura contemporânea, vai encontrar muitos livros relacionados a questões de gênero, questão racial, né? Vai encontrar tem uma curadoria muito boa a livraria, sabe? Muito boa mesmo. E além disso, né, eu costumo dizer que a melhor coisa lá é uma boa prosa, né? Sempre. Hoje mesmo um cliente entrou lá, ele comprou, mas ele ficou assim, acho que ele ficou quase 40 minutos conversando comigo, e a gente falando de livro, o tempo inteiro, falando de um monte de autor, um monte de livro. Inclusive, amanhã eu vou na biblioteca para pegar um livro lá que eu não tinha lido ainda, que é do Luiz Cardoso, porque é do Luiz Cardoso eu li e tenho. Meu Deus, onde é que ele está? Ah, ele está por aqui, enfim. Eu tenho e já li o Crônica de um Acaso Assassinado, que para mim, é uma das maiores obras da literatura brasileira, né? E Legal. da literatura, inclusive, mundial aí, sabe? Crônica de um Acaso Assassinado é um livro fabuloso. E aí ele me falou de um livro, de um outro livro do Luiz Cardoso, de contos, que eu não li. Aí eu vou pegar na biblioteca pública amanhã para ler. Mas antes, terminarei as Shakespeareanas, da Nara Vidal, que é apaixonante. Para quem gosta de Shakespeare, eu recomendo a leitura desse livro aqui. É apaixonante. Aliás, eu queria aproveitar não sei se a Leida está aqui, assim, a Leida, mas não sei se ela está aí ainda. A Leida acabou de lançar um livro, né? Ela acabou de lançar o livro Mulher Arco-Íris, né? É isso mesmo o nome do livro. Acabou de lançar, acho que é o quarto, quinto livro. Quinto livro? É o quinto livro, Leida? É o quinto ou sexto livro seu, eu não lembro mais. A Leida tem livro de poesia, que é maravilhoso, maravilhoso o livro de poesia dela. E tem romance também, tem contos, né? E além disso, a Leida, para quem conhece a Leida, ela tem a editora que agora era Páginas, agora é Literíssima, né?
Editora Literíssima, que está sempre publicando obras, sempre proporcionando àqueles que querem escrever a publicação dos seus livros. Então, para quem, né, quiser ir procurar a editora, a Lei da Reis com a Literíssima, que fica aqui pertinho da minha casa, aliás. É do lado. Aproveito, Paulo, para convidar os autores contemporâneos. Eu aproveito para fazer esse convite, que esse espaço aqui, ele se chama Arte Sem Fronteiras, exatamente por isso. Porque eu fiz questão de convidar você para conversar comigo por causa disso, porque é sem fronteira mesmo. Semana passada a gente conversou com um violonista clássico aqui e hoje está conversando com você, falando de literatura contemporânea, e eu convido, né, os autores contemporâneos também. Às vezes a pessoa tem a obra e ela não tem espaço para falar da obra dela. Aí a escola vai adotar e a escola fica sempre no óbvio, né? A escola não varia, ela não apresenta. E até a gente, como mãe, como pai, como formador de leitores dentro das nossas casas, A gente acaba caindo no óbvio. A gente acaba não variando e não apresentando os autores contemporâneos. Porque tem muita gente boa escrevendo, tem muita coisa boa sendo feita. E as crianças, elas não podem simplesmente assim perder o gosto pela leitura por não chegar até elas, né? Não ter acesso a uma literatura mais contemporânea, que fala, assim, alguma coisa que fala mais da realidade, que se aproxime. Eu não estou desmerecendo os autores clássicos da literatura infantil, infanto-juvenil, não estou desmerecendo nada disso. Muito pelo contrário, literatura é eterna. Mas a gente precisa também dar um espaço para o novo. Eu gosto muito. O Sérgio Vaz, do da Coperifa, né, ele fala, e eu gosto muito dessa fala dele, numa entrevista que ele deu em 2018 para a TV Sesc. Ele tem uma fala dele que ele fala: ó, é preciso desacralizar a literatura. Sagrado não é quem escreve, sagrado é quem lê. E o Faleiro, José Faleiro, ele complementa isso quando ele diz que é preciso tirar a literatura desse altar que a burguesia colocou e levá-la de volta a quem de fato ela pertence, ao povo. Então, a literatura precisa ser desacralizada. As pessoas precisam compreender que a literatura é para todo mundo, mas para todo mundo mesmo, sabe? Eu não gosto muito quando alguém diz assim: brasileiro lê pouco, lê pouco. Lê pouco, que algumas pessoas definem o que deve se ler. Não lê pouco, não. Por que que eu vou falar isso? Por que que eu falo isso? Há 10 anos, né, eu sou voluntário do projeto Livros em Todo Lugar, criado pelo Farelo de Kiá, Robin Hood da Quebrada, meu querido amigo, né, lá no Bairro Nacional. Há 10 anos, desde esses 10 anos, mais de 30 mil livros distribuídos na comunidade do Bairro Nacional. E com um detalhe, eu vi muita gente. Nesses 10 anos, as pessoas estão se formando com as leitoras, e são pessoas que muitas vezes não teriam acesso a uma, não têm acesso a uma livraria, não têm condição de comprar e não têm condição, e não têm acesso a uma biblioteca. E aí, o mais bacana é que as pessoas, elas compreendem qual que é a ideia do projeto. O livro está aqui, você pode pegar e levar para sua casa. No ano seguinte, tem outra para acontecer de novo na praça, tem mais livro. E as pessoas compreenderam tão bem a ideia que elas pegam os livros que elas levaram no ano atrasado, trazem, colocam lá e pegam outros. E essas pessoas leem. Esse é o projeto do Farelo, que é o Livros em Todo Lugar. Mas você tem, por exemplo, a Borracha Biblioteca, do Túlio, lá em Sabará, há anos, né, levando literatura para os presídios, né? Você tem o livro na rua, no Morro do Papagaio, com o Júlio Fessor, completou 5 anos agora. Você tem projetos, por exemplo, eu participei durante 2 anos de um projeto do Serpas, que inclusive culminou no livro que está aqui, foi escrito por um dos voluntários, eu vou mostrar aqui, mas eu participei durante 2 anos de um projeto chamado Rodas de Leituras do Serpas, na época do governo lá do Pimentel, que quem criou foi a Carolina Pimentel, e a coordenadora era uma amiga minha, Patrícia.
Eu participei durante 2 anos como voluntário de um projeto de literatura chamado Foto de Leitura dentro dos presídios, que era levar a literatura para os presídios, para que aquilo ali pudesse até inclusive ser como remissão de pena. E aí, o Alexandre Amaro, que foi um dos participantes do projeto, o Alexandre é professor no CEPET, é doutor em literatura, né, estudioso de Guimarães Rosa, ele fez uma tese de mestrado que virou um livro pela Autêntica Contemporânea, que é pela Autêntica, que é o Construir sobre Ruínas, Leitura Escrita em Ambientes de Privação da Liberdade. De Liberdade, do Alexandre Amaro, da editora Autêntica. É um baita do livro. É um baita que ele escreve sobre a importância da literatura para as pessoas privadas de liberdade. Então, a literatura, ela tem que ocupar esse lugar, que é o lugar dela. Eu sempre me pergunto, às vezes, a Academia Brasileira de Letras é importante, mas eu sempre me pergunto o que. O que, que a academia. Eu não sei, eu posso estar equivocado, posso estar cometendo um grande equívoco aqui, mas eu sempre me pergunto: o que, que a Academia Brasileira de Letras faz para que as pessoas tenham acesso à literatura? Quais são os projetos da Academia Brasileira de Letras para que o cidadão que está ali na periferia, que está ali, né, que mora na favela, que não tem acesso a uma livraria e tal, que eles tenham acesso ao livro? Eu não Quem sei. faz isso somos nós, né? Agentes culturais. A Academia Brasileira de Letras, ela não faz nada. Quem faz isso somos nós. Agentes culturais, livreiros, contadores de história, né? Exato, exato. Mas Ô, assim, Paulo, deixa eu te falar uma coisa. O nosso tempo acabou. Tô com medo do Instagram derrubar a nossa live. então deixa só. Eu quero te agradecer, Carol, agradecer a quem passou por aqui, agradecer pela oportunidade, é um prazer falar de literatura, obrigado pelo convite, convidar as pessoas que forem de Belo Horizonte, que não foram, mas que vierem aqui, passem lá na Livraria do Belas, quando puder, de 1h30 às 8h30, de terça a domingo, passa lá para uma boa prosa, né? Se quiser uma sugestão de livro também, né? Tem meu Você tem Instagram e-mail que dá. um canal no YouTube, muito bom. Deixa seu canal. Qual que é o seu canal do YouTube? É o mesmo nome do Instagram, Ler e Criar Artes. Então, quem quiser me seguir no Instagram, no YouTube, enfim, fique à vontade, quiser mandar sugestão, né, quiser perguntar alguma coisa sobre literatura também, fique à vontade. Não, eu não me incomodo de responder a qualquer hora, a qualquer momento. Né, se mandar uma mensagem 4 horas da manhã, se for sobre literatura, eu acordo e respondo e tá ótimo, não tem problema. Eu tô Porque. falando que o Miguel acordou ele num sábado, 7 horas da manhã, para perguntar do livro, e ele respondeu assim, com a maior paciência, com a maior boa vontade. O Paulo para falar de literatura é a hora que for. Paulo, eu quero Literatura. te agradecer imensamente por você ter aceito o convite, viu? Deixo a dica aqui para todo mundo que quiser ler um bom livro, quiser uma boa prosa, quiser sair do óbvio para ir lá conhecer o Paulo, lá na Livraria do Belas, ali na Rua Gonçalves Dias, pouco depois ali da Praça da Liberdade, uma livraria linda. Inclusive, estou te devendo uma visita. Pode me esperar que nos próximos dias eu apareça. Maravilha. Tá bom? Obrigado, viu, Então, Carol? Obrigado mesmo. oi? Obrigado. Eu que agradeço, agradeço a todo mundo que passou por aqui, todo mundo que está aqui até agora. Esse vídeo vai ficar salvo aqui no meu canal, no meu Instagram. Eu vou baixar e se o Paulo quiser, ele pode colocar no canal dele do YouTube. Ah, beleza. Vou Tá, colocar lá. joia? Tá bom. Pessoal, boa noite para vocês. Até a próxima semana. Paulo, muito obrigada mais uma vez. Tudo de bom, saúde, paz. E que São Cosme e São Damião, dentro da crença de cada um, abençoe a cada um com muita paz, muita saúde, muita força, muita sabedoria. Beijo grande.